E agora, sob o patrocínio da Cerveja Antártica, a Rádio Clube de Tangará faz a sua ronda social. E hoje é um dia muito especial, ouvintes. Porque hoje vai acontecer o casamento do ano em nossa cidade. Vão casar nada menos do que o nosso prefeito Sassá Mutema e Dona Gilda Pompeu. E como não poderia deixar de ser, a sua Rádio Clube de Tangará deseja aos dois toda a felicidade do mundo. E ainda, dedica uma música muito especial para Sassá e Gilda. Bárbara, você não vai. Ah, mas é claro que nós vamos, meu amor. Imagina, seria uma indelicadeza nossa a gente não ir. A Gilda convidou pouquíssimas pessoas, eu soube disso, e nós fomos convidados. Bárbara, será que eu preciso te lembrar o que a Gilda fez aqui no nosso casamento? Você não tá imaginando que eu vou fazer a mesma coisa que ela. Não sei. Meu amor, você pode ficar sossegado, querido. Vou me comportar direitinho. Eu só não quero é perder o maior espetáculo do ano, né? Convite, Gilda. E parabéns. Obrigada. Como vai, Sassá? Como vai? Faz bem. Me pegou de surpresa esse casamento. Mal eu cheguei de Paris e já estava todo mundo comentando. Mas surpresa por quê? Eu e Sassá nos conhecemos há tantos anos, não é, Sassá? Há muitos anos. Desde o tempo em que você era... Desde o tempo em que você ainda não era prefeito, não estava na política. Tudo muda, doutor Severo. Tudo muda. Aceita uma taça de champanhe? Não se preocupe conosco. Chegou a hora, meu querido. Vou ter que falar mesmo, Gilda. Mas é claro, você não quer que eu peça você em casamento. Você é o marido, não é, Sassá? Mas é preciso mesmo. É preciso, sim. Vamos. Bom, meus amigos, desculpa incomodar os senhores, mas é um minutinho só. Daqui a pouco vocês podem voltar a comer e beber, fazer tudo que vocês têm direito, né? Bem, eu queria aproveitar essa oportunidade para comunicar aos senhores que a Gilda e eu, nós vamos casar. É claro que agora não é com papel passado por causa desse negócio de lei. Nós vamos morar juntos. Muito bem, Sassá. Todo mundo aqui deseja a você e a Gilda muita, muita felicidade. Um brinde ao novo casal. Um brinde. Saúde. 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 Saúde.